A chuva caía como fios de prata costurando o céu rasgado de São Paulo, entre luzes de faróis e a solidão da cidade que nunca dorme. No 30º andar de um edifício de vidro, o som do vento se misturava à bossa nova suave de um velho rádio, trazendo o sopro úmido da noite. Lívia limpava as gotas de água que restavam sobre a mesa, sem saber que, no fim do corredor, um homem se preparava para mudar para sempre o rumo de sua vida. Quando a porta do escritório se abriu, até a chuva lá fora pareceu silenciar. A chuva de São Paulo não se parecia com nenhuma outra, pesada, coberta de fuligem e com o cheiro frio do metal. Lívia Santos se curvava sobre o piso de pedra reluzente do arranha-céu da Avenida Paulista, as luvas já rasgadas nas pontas dos dedos. Todas as noites ela repetia o mesmo refrão: limpar, varrer, juntar e limpar de novo. No murmúrio constante da chuva, passos de sapatos ecoaram perdidos na quietude habitual. Ela levantou o olhar e o viu pela primeira vez. O homem estava de pé junto à janela, alto e magro, a camisa preta aberta no colarinho, o pulso exibindo um relógio prateado e caro. Sob a luz, seu rosto era esculpido por rugas de exaustão. Ele não olhava para ela, mas para a chuva, para a cidade que escorria diante de si, como se tentasse lembrar o que havia perdido. "O senhor precisa de ajuda?" perguntou Lívia. A voz baixa, mas clara no silêncio do ambiente. O homem se virou. O olhar dele era como um rio antigo, profundo e triste. "Você trabalha aqui há muito tempo?" "Quase 6 anos." 6 anos. "Todas as noites?" Ela assentiu. Todas as noites. Ele sorriu de leve e ficou em silêncio por muito tempo. Do lado de fora, um relâmpago brilhou, refletindo em seus olhos como a última luz antes de se apagar. "Se eu dissesse que só tenho mais um mês de vida, o que você faria?" Lívia congelou. A mão que segurava o rodo escorregou e caiu no chão, com um som seco. Ela o encarou procurando nos olhos do estranho algum traço de brincadeira. Mas não havia. "Só a verdade, nua e pesada." "O senhor está falando sério?" "O médico disse que tenho um tumor. Inoperável. 1 mês, talvez menos." Ela ficou em silêncio. As gotas de chuva batiam no vidro, marcando o tempo que restava. "Sinto muito", disse baixinho, sem saber ao certo pelo quê. Ele sorriu, balançando a cabeça. "Não precisa se desculpar. Só me responda uma coisa. Se tivesse apenas 1 mês, o que faria?" A pergunta ficou suspensa no ar. Lívia sentiu algo se mover em seu peito, uma lembrança antiga, o cheiro úmido da casa pequena onde vivia com a filha, o som da chuva pingando no telhado de zinco. Eu abraçaria minha filha bem forte. Levaria ela para ver o mar." Respondeu. Ele assentiu, olhando distante. "Eu também. Quero ver o mar. Ver o Brasil de verdade, não por esta janela de escritório." Ele se voltou para ela, e o olhar brilhou de um jeito incomum. "Você quer ir comigo?" Lívia ficou imóvel. "Como é?" "Ir comigo. 1 mês. Viajaremos pelo país. De São Paulo até a Bahia. Eu pago tudo. E..." Ele fez uma pausa, tirando do bolso um envelope pardo. "Isto é para você pensar." Ela olhou o envelope, grosso, pesado, como se contivesse a tempestade que rugia dentro dela. "Não entendo." "Por que eu?" "Porque você é verdadeira." Olhou para mim sem pena e sem interesse. A chuva caiu mais forte, apressada como o coração dela. Lívia quis se afastar, correr dali, mas os pés pareciam presos ao chão. "Preciso de tempo para pensar. Tenho uma noite. Amanhã, se aceitar, venha aqui às 7 da noite. Caso contrário, finja que esta conversa nunca aconteceu." Ela pegou o envelope, fez uma reverência e saiu do escritório. Quando as portas do elevador se fecharam, viu que ele ainda estava lá, parado, olhando a chuva. Sob a chuva de São Paulo, Lívia apertou o envelope contra o peito. Dentro havia dinheiro ou destino, ela não sabia. Só sabia que, pela primeira vez em muitos anos, algo dentro dela voltava a pulsar. Na manhã seguinte, São Paulo continuava coberta pela névoa cinza característica. Lívia sentou-se à janela do pequeno quarto no bairro Vila Mariana, olhando o beco alagado. A chuva ainda caía, mas mais leve, como se esperasse sua decisão. Sobre a mesa, o envelope permanecia intocado desde a noite anterior. No quarto ao lado, Isabela desenhava concentrada. A menina pintava de azul uma praia ampla, com 2 pessoas de mãos dadas.
Lívia a observou, o coração amolecendo. Nunca contara à filha sobre seus sonhos enterrados sob contas, horas extras e noites exaustas. Mamãe, hoje você não vai trabalhar? Perguntou Isabela com a voz pura. Hoje. Posso descansar um pouco, respondeu Lívia, quase sem acreditar no que dizia. Ela abriu o envelope. As notas novas brilhavam sob a luz suave. Mais dinheiro do que jamais tivera na vida. Mas o que mais a desconcertou foi o pequeno papel entre as cédulas. Não é o dinheiro. É a chance de viver. A mão dela tremeu. Aquelas palavras pareciam falar direto ao fundo de sua alma. À tarde, Lívia visitou sua prima Rosa, a única parente próxima, que cuidava de Isabela nas noites de trabalho. Quando contou tudo, Rosa arregalou os olhos. Você enlouqueceu? Um estranho, dizendo que vai morrer, te convida para viajar pelo Brasil e ainda te dá dinheiro? Isso é coisa de filme. Eu sei. Mas o olhar dele não era de quem mente. Rosa suspirou, segurando a mão da prima. Lívia, a vida nunca foi gentil com você, não é? Mas não deixe a bondade te deixar cega. Ela ficou em silêncio e apertou a mão da prima. Não quero morrer sem ver o mar, Rosa. Só quero que minha filha conheça o Brasil de verdade. Naquela noite, quando o relógio marcou 7 horas, Lívia estava diante do edifício de vidro, o casaco encharcado. A chuva de São Paulo, velha companheira, a saudava com gotas pesadas como batidas do coração. As portas do elevador se abriram. Rafael Nogueira a esperava, diferente do empresário frio da noite anterior. Usava um casaco cinza simples e um sorriso leve. Achei que você não viria. Eu também achei. Eles se olharam por um instante. Rafael estendeu a mão. Quer começar a jornada? Lívia hesitou, depois segurou a mão dele. Era quente e firme, não parecia a de um homem esperando a morte. Tenho uma condição, disse ela. Quero levar minha filha. Claro, ele assentiu de imediato. Quero que ela venha. E quero saber, o que o senhor procura nessa viagem? Rafael olhou pela janela, onde as luzes refletiam nas gotas de chuva que deslizavam como lembranças. Quero encontrar o que perdi, há muito tempo. Um raio cortou o céu. Os dois ficaram em silêncio. Naquele instante, Lívia não sabia que o que ele havia perdido não era apenas o tempo, era ela. Eles deixaram o prédio quando a chuva cessou. O ar úmido cheirava a terra e gasolina. Rafael abriu a porta do carro, um sedã turquesa antigo. Mas bem cuidado. Rumo a Minas Gerais primeiro? Perguntou. Minas. Sou estranho para mim. Então deixe o Brasil te ensinar o que um dia eu esqueci. Quando o carro se misturou às luzes de neon, Lívia olhou para trás. O arranha-céu desaparecia ao longe. Todos os anos de cansaço, pobreza e solidão pareciam lavados pela chuva, restando apenas um sentimento novo, medo e esperança entrelaçados. Isabela dormia no banco de trás, os cachos cobrindo metade do rosto. Rafael ligou o rádio. Tocava Águas de Março, na voz de Elis Regina. É pau, é pedra, é o fim do caminho. Lívia olhou pela janela. São Paulo se dissolvia sob a chuva, como se despedisse com um sorriso triste. À frente a estrada se estendia infinita. E sob o céu encharcado do Brasil, uma jornada começava, a jornada de 3 almas em busca de si mesmas. O sol nascia lentamente sobre a rodovia Fernão Dias, tingindo de mel suave as colinas verdes cobertas de orvalho. A chuva de São Paulo ficara para trás, cedendo lugar a um calor estranho e acolhedor que se espalhava pelo ar. Lívia sentava-se junto à janela, o vento trazendo o cheiro de terra úmida e de grama fresca. Ela virou-se para olhar a filha, Isabela, que colava o rosto no vidro, encantada. Mamãe, olha, aquelas montanhas são de verdade? Não é filme, né? São de verdade, meu amor. Lívia sorriu, o olhar se encontrando com o reflexo da própria face no vidro. O Brasil é lindo, só que a mamãe nunca teve a chance de ver. Rafael, ao volante, esboçou um leve sorriso. As mãos dele tremiam um pouco, mas o volante permanecia firme. No banco do passageiro, um mapa do Brasil estava marcado com pontos vermelhos, formando uma linha sinuosa de São Paulo até a Bahia. Nosso primeiro destino será Ouro Preto, em Minas Gerais, disse ele, com voz grave e serena, onde o ouro já correu nas mãos dos homens. E agora restam apenas as ruas de pedra e as lembranças. Parece uma história de fadas, exclamou Isabela. Lá tem tesouro, vovô. Lívia e Rafael se entreolharam, surpresos. Ela apressou-se em corrigir. Filha,
É senhor Rafael, lembra? A menina corou. Desculpa. Rafael olhou pelo retrovisor e um brilho inexplicável atravessou seu olhar. Ela pode me chamar do que quiser. Vovô está ótimo, murmurou sorrindo de leve. Lívia não soube como reagir. Aquele homem que conhecera havia apenas 2 dias, a olhava e olhava sua filha com uma ternura antiga, como se as conhecesse há muito tempo. Pararam em um pequeno posto de gasolina na beira da estrada. Rafael comprou 3 copos de café quente. Lívia recebeu o dela, sentindo o aroma simples se espalhar entre os dedos. O senhor tem família? Perguntou baixinho, enquanto Isabela brincava com o cachorro do posto. Rafael fez uma pausa. O vapor do café subia, escondendo metade de seu rosto. Não, respondeu devagar. Tive a chance, mas deixei passar. Por causa do trabalho? Porque achei que teria tempo. Mas, na verdade, ninguém tem tanto tempo assim, Lívia. O vento trouxe o canto de pássaros dos campos ao redor. Lívia o observou por mais tempo do que devia. Nos olhos daquele homem, ela via a tristeza de uma vida que ainda não fora vivida. Quando o carro voltou a rodar, Rafael ligou o rádio. Uma velha bossa nova começou a tocar, wave, leve como o sopro do mar distante. A melodia fez Lívia lembrar-se dos seus 18 anos, quando acreditava que a vida podia mudar apenas com uma viagem. Por que o senhor me escolheu? Perguntou de repente. Existem pessoas muito mais confiáveis por aí. Rafael sorriu, sem desviar os olhos da estrada. Porque você olha o mundo com sinceridade. Você limpa uma mesa como se estivesse limpando uma parte da própria vida. Nunca vi alguém fazer isso naquele prédio. Lívia permaneceu em silêncio. As palavras dele soavam como um sopro sobre uma ferida antiga quente, mas dolorido. Ao meio-dia, pararam para almoçar num restaurante de beira de estrada em Extrema. O ar tinha cheiro de carne assada e de arroz recém-cozido. Isabela se sentou ao lado de Rafael, comendo e fazendo 1000 perguntas. Por que o carro anda? Por que as montanhas têm nuvens? E o quão grande é o Brasil? Ele respondeu a todas com paciência, a voz mansa, como quem conta histórias de infância. Lívia os observava, com o coração tomado por um turbilhão de sentimentos. Apreensão, paz e uma sensação de pertencimento que ela não sabia nomear. Quando deixaram o restaurante, uma garoa começou a cair. Não era como a chuva pesada de São Paulo, mas uma chuva delicada, como um pano úmido repousando sobre o mundo. Rafael abaixou o vidro, deixando o vento e a chuva entrarem. A chuva de Minas é sempre assim, disse ele com um brilho no olhar. Suave e triste. Como o senhor, escapou dos lábios de Lívia. Os dois riram. Naquele riso havia algo novo e familiar como uma melodia antiga, que de repente encontra o começo que havia perdido. À noite, hospedaram-se numa pequena pousada sobre a encosta. A chuva caía sem parar, batendo no telhado num ritmo constante, como o pulsar de um coração. Isabela dormia profundamente no quarto ao lado. Lívia saiu à varanda e inspirou o ar frio das montanhas. Rafael estava sentado numa cadeira de vime, segurando uma taça de vinho. Sob a luz amarelada, seu rosto parecia tranquilo. Você não tem medo de mim, Lívia? Perguntou. Um estranho, dizendo que vai morrer, te convidando para viajar pelo país? Tenho medo, sim. Mas às vezes ter medo é a única maneira de sentir que ainda estamos vivos. Ele riu baixinho, lançando-lhe um olhar afetuoso. Essa frase, vou guardar. Um silêncio longo se estendeu. Lá fora, os grilos e a chuva se misturavam como uma bossa nova lenta. Lívia se perguntou por que estava ali, ao lado de um homem quase desconhecido, e ainda assim sentia uma paz que nunca havia sentido. Rafael, ela murmurou. O senhor se arrepende de algo? De algo que não tenha feito? Sim, respondeu sem hesitar. De não ter ficado ao lado de quem eu deveria proteger. E agora? Agora, estou tentando. Os dois ficaram em silêncio. Apenas a chuva e o vento sussurravam pelas frestas da janela. Rafael se levantou e caminhou até o parapeito. Sabe, um dia eu achei que conhecia o Brasil, o dinheiro, o poder, os arranha-céus, mas, na verdade, eu não sabia nada, nem sobre este país, nem sobre as pessoas. Lívia aproximou-se dele. A chuva respingava em seus cabelos. A luz refletia como pequenas partículas de prata. Talvez, disse ela, o senhor nunca tenha se permitido viver como uma pessoa comum. Rafael a olhou,
e os olhos dele brilharam de um jeito incomum. E você, Lívia, já se permitiu viver? Ela sorriu, balançando a cabeça. Nunca tive essa chance, até conhecer o Senhor. Naquele instante o tempo parou. Abaixo deles, o vale de Minas brilhava com luzes distantes. O céu, negro como veludo, se acendia em relâmpagos suaves no horizonte. Rafael estendeu a mão. Então, vamos procurar essa chance juntos. Lívia colocou a mão na dele. Estava quente e tremia levemente como quem tenta segurar a própria vida. A chuva cessou de repente. Ficou apenas a névoa suspensa, cintilando como 1000 pedaços de espelho. Lá embaixo, um pequeno rio corria tranquilo, refletindo a luz serena da noite mineira. No sopro da serra e da chuva, a viagem encontrava o seu próprio ritmo, o ritmo de uma bossa nova da vida, das almas que aprendiam, pouco a pouco, a amar novamente. Minas Gerais os recebeu com névoa, sinos de igreja e o aroma de café torrado misturado ao vento. Quando o carro de Rafael avançou lentamente por Ouro Preto, as ruas de pedra brilhavam sob o sol da tarde como se tivessem sido polvilhadas com pó de ouro. Lívia nunca vira um lugar tão antigo e, ao mesmo tempo, tão vivo. Cada esquina parecia uma pintura feita pelo tempo, e cada pedra das ladeiras carregava o eco das almas que um dia por ali passaram. «Mamãe, olha!» gritou Isabela, apontando para os telhados vermelhos em degraus. «É uma cidade de contos de fadas.» Rafael riu, o olhar suave como o reflexo do sol no para-brisa. Ouro Preto já foi a capital do ouro, sabia? Chamavam de o coração antigo do Brasil. Cada pedra aqui foi trocada por sangue e sonhos. Sangue! Por quê? Perguntou a menina, intrigada. Porque muitos morreram tentando achar ouro, construindo esta cidade. Mas graças a eles, hoje podemos ver tanta beleza, respondeu ele, com voz baixa e distante. Lívia permaneceu calada. As palavras dele a fizeram pensar em sua própria vida. Anos de trabalho silencioso, como as pedras sob os pneus do carro esquecidas, sem nome. Mas talvez houvesse nelas uma beleza escondida, resistente, como a dela. Quando o carro parou diante de uma pequena pousada na encosta, o céu já se tingia de âmbar. A luz atravessava as nuvens e refletia nos telhados antigos, tingindo a cidade inteira de um dourado envelhecido. Rafael desceu, respirou fundo e ergueu o rosto. 15 anos desde a última vez que vim a Minas, murmurou, como se falasse consigo. Mas talvez eu nunca tenha realmente ido embora. Lívia o observou, querendo perguntar 1000 coisas, mas se conteve. Naquela luz, ele parecia frágil e luminoso ao mesmo tempo, o cabelo prateado balançando ao vento, os olhos acesos por alguma chama interior. A dona da pousada era uma senhora morena, de cabelos brancos como sal, chamada Dona Celina. Recebeu-os com um sorriso largo e uma voz doce com o sotaque arrastado de Minas. «Sejam bem-vindos, meus filhos. A chuva tá vindo. Chegaram na hora certa. Ouro Preto nunca deixa ninguém dormir sem ouvir o som da chuva.» A frase fez Lívia arrepiar. A chuva parecia segui-los desde São Paulo, como um fio invisível de destino. Depois de se instalarem, saíram para passear pelo centro histórico. Isabela corria à frente, o riso ecoando entre os muros cobertos de musgo. Rafael e Lívia caminharam devagar pela ladeira úmida. As primeiras gotas começaram a cair leves, metálicas, soando como ferro contra pedra. «Você acredita que cada chuva traz consigo uma alma que retorna?» perguntou Rafael. «Nunca pensei nisso. Acreditsem quesim. A chuva de Minas é a chuva dos antepassados. Ela lava o que foi perdido.» Lívia ergueu o rosto. A chuva caía em véus finos, desfocando as torres das igrejas. Sentiu no peito uma saudade calma, como se alguém a chamasse pelo nome verdadeiro lá de longe. Isabela voltou correndo, radiante. «Mamãe, olha, achei uma pedrinha brilhante. Parece ouro.» Rafael se abaixou, pegou a pedra da mão dela, o olhar refletindo luz. «Não é ouro, é pirita o ouro dos tolos, mas, às vezes, o falso é o que faz a gente acreditar no sonho verdadeiro.» «O senhor tem um sonho?» perguntou a menina. «Tenho sim, querida. O sonho de viver mais um mês para encontrar o que é mais importante para mim.» Lívia desviou o olhar. Tinha medo de que ele percebesse nos olhos dela o que nem ela conseguia nomear. Compaixão ou algo mais. Visitaram a igreja de São Francisco de Assis, obra-prima de Aleijadinho. Rafael guiava o caminho, descrevendo cada coluna,
cada escultura, com detalhes de quem conhecia cada pedra. Isabela ouvia fascinada. Lívia, admirada, perguntou: "O senhor estudou história?" "Não." Ele sorriu triste. "Só comecei a aprender quando descobri que não teria tempo para aprender tudo." O silêncio caiu. O som da chuva no telhado lembrava batidas de um coração distante. Lívia sentiu medo de perder alguém que acabara de encontrar. Quando saíram, a noite descia devagar. As luzes douradas dos cafés refletiam nas pedras molhadas. Rafael segurou a mão de Isabela para que ela não escorregasse, e naquele gesto Lívia viu o rosto de um pai que nunca conheceu. Entraram num café pequeno. O ar tinha cheiro de café fresco, açúcar queimado e cordas de violão. Um homem cantava baixinho. "Tudo o que é ouro velho ainda brilha sob a chuva." As palavras fizeram o peito de Lívia apertar. Rafael sorriu olhando a chuva pela janela. "Ele tem razão, o ouro velho ainda brilha, mesmo coberto de poeira." "Mas alguém precisa limpar a poeira primeiro, não é?" sussurrou ela. Rafael virou-se para ela, o olhar profundo. "Obrigado por limpar a minha, Lívia." Ela não conseguiu responder. Olhou para o café em sua frente. O leite formava redemoinhos claros, onde via seu próprio reflexo. Embaçado, mas iluminado. A noite caiu. Ouro Preto reluzia sob luz dourada. Os sinos ecoavam pelos becos úmidos. Isabela dormia no ombro da mãe no caminho de volta. Rafael andava devagar, memorizando cada detalhe da cidade. "Sabe", disse ele, "eu sonhei vir aqui com uma mulher, mas escolhi o trabalho, o dinheiro. Quando olhei para trás, ela já não estava. O senhor tentou encontrá-la?" "Sim, mas cheguei tarde demain." Ele olhou para Lívia, e a tristeza nos olhos dele era quase insuportável. "Você já sentiu que chegou atrasada para sua própria vida, Lívia?" Ela não respondeu. Claro que sim. Chegara tarde para a juventude, para o amor, para os sonhos. Vivera corretamente, mas nunca de verdade. De volta à pousada, a chuva começou outra vez fina, persistente, como prece. Lívia pôs Isabela na cama e saiu à varanda. Rafael estava ali, com uma taça na mão, observando a cidade sob a chuva. "A chuva daqui é diferente", disse ele. "Não apaga, ela faz brilhar." "Como as pessoas", respondeu ela. "Algumas chuvas apagam o fogo, outras o reacendem." Ela sorriu. "Você fala como quem já viveu muitas vidas. Talvez porque precisei crescer cedo demais." Um raio iluminou os olhos deles. Por um instante, viram-se um no outro dois seres perdidos, ainda tentando amar. "Lívia, tenho medo. Medo de não conseguir dizer tudo o que preciso." "Então diga agora." "Não hoje." Ele abaixou a cabeça. "Ainda não estou pronto para que você me odeie." Ela viu a verdade nua no olhar dele. Quis insistir, mas sentiu que, se o fizesse, tudo quebraria. A chuva engrossou. Rafael levantou o rosto, deixando-a cair. Lívia o observava. Não via mais o empresário nem o homem doente, mas uma criança perdida no tempo tentando voltar para casa. Ficaram lado a lado, calados. O som da chuva os unia como uma canção sem palavras. Dentro de Lívia, algo germinava, não o amor no sentido simples, mas uma ligação profunda, o desejo de ficar, mesmo sem promessa alguma. Ao longe, os sinos tocavam. As gotas cintilavam sob as luzes. A cidade inteira parecia um ouro antigo sendo polido pelas mãos de Deus. "Toda vez que chove aqui, lembro da mulher que magoei", murmurou Rafael. Ela amava a chuva. "Talvez a chuva ainda volte porque ela nunca o deixou", respondeu Lívia. Ele a olhou e, pela primeira vez, Lívia viu lágrimas se misturando à chuva em seu rosto. "Obrigado por estar aqui. Se não fosse você, eu ainda morreria, mas em silêncio." Ela tocou levemente o ombro dele. O gesto bastou para fazê-lo estremecer. Sob a chuva de Ouro Preto, duas almas, uma prestes a partir, outra reaprendendo a viver, ficaram ali, unidas pelo som da água. E em algum lugar dentro da noite, uma velha bossa nova sussurrava: "Mesmo o ouro velho brilha quando a chuva vem." Na manhã seguinte, os sinos soavam na névoa como fios de ouro puxados do passado. Ouro Preto despertava devagar, os telhados ainda úmidos da chuva noturna. Lívia abriu a janela. O vento trazia o cheiro de café, pão de queijo e terra molhada. Isabela dormia, o rosto corado de sonho. O sol nascia entre as colinas, derramando luz como mel. Rafael já estava no pátio, de camisa branca,
conversando com Dona Celina. Ele sorria, leve e diferente do homem da noite anterior. Lívia desceu as escadas. O cheiro de pão quente a envolveu. Bom dia, menina, disse Dona Celina, servindo 3 xícaras fumegantes. A chuva lavou tudo. Hoje o dia vai ser bonito. Rafael entregou uma das xícaras a Lívia. O calor tocou-lhe os dedos. Já percebeu? Disse ele. Nos lugares onde chove muito, as pessoas parecem saber sorrir melhor. Talvez porque aprendem a amar a luz quando ela volta. Ele assentiu, o sorriso triste. Sabe por que escolhi Ouro Preto como primeira parada? Porque Irlanda? Porque é o símbolo do passado das coisas que perdemos, mas que ainda brilham sob a poeira do tempo. As palavras dele ficaram ecoando em sua mente. Exploraram juntos a cidade. Isabela corria pelas escadarias de pedra com o guarda-chuva amarelo, e cada rajada de vento o fazia voar como um papagaio. Rafael andava devagar, os olhos sempre nela, a mão sobre o peito, como se segurasse o coração. Visitaram o Museu da Inconfidência. No salão empoeirado, Rafael parou diante da estátua de Tiradentes, os olhos marejados. Sabe, disse Lívia, minha filha gosta das pessoas que fazem o certo, mesmo quando o mundo diz que estão erradas. Rafael olhou para ela. E você, Lívia? Tem coragem de perdoar quem te feriu? Ela ficou imóvel. Perdoar não é difícil. Difícil é acreditar que o outro merece perdão. Ele concordou. Às vezes não perdoamos porque o outro merece, mas porque nós precisamos ser livres. As palavras dele tocaram fundo, num ponto que ela pensava já ter cicatrizado. Mais tarde, visitaram uma mina antiga. A passagem era estreita e escura, a luz refletindo brilhos dourados nas paredes. Isabela apertou a mão de Rafael. Tocomero, não tenha, pequena. O ouro verdadeiro sempre se esconde no escuro. Lívia o ouviu dizer, e as palavras ressoaram como uma confissão. Ao sair, o sol ofuscou os olhos. Rafael se sentou, pálido. Lívia lhe deu água. Está bem? Estou. Ele sorriu. O coração só queria me lembrar de que ainda estou vivo, e ele vai continuar batendo até ver o mar da Bahia. Ele a olhou, e nos olhos dele acendeu-se uma chama. À tarde a chuva voltou, fina. Abrigaram-se sob o toldo de uma loja. Isabela brincava com pequenas esculturas de madeira. O que você mais gosta nesta cidade? Perguntou Rafael. O jeito como ela guarda o passado sem ficar velha. Tudo aqui é antigo, mas vivo, como quem sobrevive com cicatrizes. Entendo, disse ele. Eu também vivo das minhas cicatrizes. A chuva engrossou. Rafael olhou para fora. Acredita que há pessoas destinadas a se encontrar, mas no tempo errado? Acredito, respondeu ela. Isso acontece o tempo todo. Eu acredito no destino, murmurou ele. Porque às vezes só ele é bondoso o bastante para nos dar uma segunda chance. Um vento forte soprou. O guarda-chuva amarelo de Isabela voou ladeira abaixo. Rafael correu atrás, e Lívia gritou. Cuidado! Ele o recuperou antes que caísse. Voltou sorrindo, jovem como nunca. Naquele instante Lívia entendeu. Não era a morte que o perseguia, era a vida que se agarrava a ele. À noite, de volta à pousada, Isabela adormeceu. Lívia foi à varanda. Rafael escrevia num caderno. O que escreve? Memórias. Tenho medo de que desapareçam se eu não as prender no papel. Há coisas que precisam ir embora com a chuva, e outras que, se deixarmos ir, deixam de ser quem somos. O papel estava molhado, a tinta manchada. Rafael fechou o caderno. Sabe como chamam o ouro daqui? Ouro velho. Já não vale comercialmente, mas ainda brilha sob o sol. Acho que as pessoas são assim também quando deixam de ser úteis. Ainda podem brilhar, se alguém olhar direito. Lívia o fitou. Obrigada por me mostrar que o que é antigo ainda pode ser bonito. Não. Lívia, foi você quem me mostrou. Silêncio. O som da chuva e um violão distante preenchiam o ar. Sabe, disse Rafael, a voz rouca, talvez você me lembre a mulher que amei e perdi. Como ela se chamava? Perguntou Lívia, o coração apertando. Helena. O nome caiu entre eles, pesado como trovão. Lívia empalideceu. Helena, o nome de sua mãe. Ela não conseguiu falar. Rafael continuou. Sem notar a mudança em seu rosto, ela foi a primeira pessoa que me fez sentir que eu tinha alma. Mas eu a abandonei. Quando voltei, era tarde. Nunca soube o que aconteceu com a filha dela. O mundo parou.
Lívia sentiu o sangue gelar. Precisou se forçar a respirar. O senhor se arrepende? Arrependez pouco. Eu carrego isso como uma pedra dentro do peito. Ele se levantou, apoiando-se no corrimão. Talvez eu esteja louco, Lívia. Quis que essa viagem fosse uma forma de achar algo, não sei se redenção, ou só uma forma de me aproximar do que perdi. Ela o olhou. Sob a luz amarela, a chuva faiscava em seus cabelos como fios de prata. O peito dela pesou. Um medo novo, enorme, tomou conta dela. Rafael sorriu cansado. Me perdoe se falo demais. A chuva me deixa fraco. Não é a chuva que enfraquece, disse ela baixinho. Ela só nos faz verdadeiros. Eles ficaram assim, em silêncio, cercados pela névoa dourada da cidade antiga. Mais tarde, no quarto, Lívia não conseguiu dormir. O nome Helena soava na cabeça como sino em noite de tempestade. Ela abriu a mala, tirou a velha caixa de madeira que sempre carregava a lembrança da mãe. Dentro, uma fotografia desbotada. Uma mulher jovem ao lado de um homem cujo olhar era dolorosamente familiar. Ela não podia mais negar. Lá fora, a chuva insistia, como se a cidade chorasse por eles, pai, filha e neta, 3 almas desencontradas no tempo, que o destino, finalmente, reunia sob o ouro velho de Ouro Preto. Na manhã seguinte, antes que o sol ultrapassasse as colinas verde escuras, eles deixaram Ouro Preto. A estrada estreita serpenteava entre montanhas cobertas de névoa, como uma fita úmida e fria conduzindo-os para o coração de Minas Gerais. O vento gelado entrava pela janela, trazendo o cheiro de capim e de terra vermelha. Lívia permanecia calada, as mãos entrelaçadas. Passara a noite em claro. A imagem da fotografia antiga ainda queimava em sua mente. Helena, sua mãe e o homem com os olhos de Rafael. Isabela dormia no banco de trás, abraçada ao guarda-chuva amarelo como se fosse uma boneca. Rafael dirigia e a luz pálida da manhã revelava cada traço de cansaço em seu rosto, um cansaço sereno, resignado. Nenhum dos dois falou. O silêncio entre eles era denso como a névoa, não incômodo, mas quase sufocante. Quando o sol subiu, a estrada começou a subir também, cortando encostas e curvas íngremes. Rafael ligou o rádio. Águas de Março voltou a tocar a voz de Elis Regina voando junto com o vento. Lívia fechou os olhos. Aquela música já não era apenas uma canção. Era a memória da noite em que se conheceram, do olhar dele ao falar da morte, das palavras que haviam ficado no ar. «Está cansada?» perguntou Rafael, a voz rouca. «Não, só pensando. Em quê?» Ela olhou para fora, para o mar de montanhas. Em coisas que a gente não quer acreditar que são reais, mesmo quando estão bem diante dos olhos. Ele lançou-lhe um olhar rápido e voltou a encarar a estrada. «Você parece triste. Talvez porque eu não sei para onde estou indo». Rafael sorriu de leve. «Está indo para as montanhas. Lá o tempo anda mais devagar e a verdade costuma aparecer». Lívia esboçou um sorriso breve, mas não respondeu. Dentro dela, os pedaços de dúvida começavam a se encaixar. O nome Helena não podia ser coincidência. A mãe falara um dia sobre um homem que a abandonara, um jovem empresário cheio de ambição. E Rafael dissera: «Quando voltei, era tarde demais». As mesmas palavras. Pararam num pequeno café de madeira no alto da Serra do Espinhaço. O ar cheirava a fumaça e café forte. Pimentas vermelhas secavam penduradas na varanda. Isabela acordou, bocejou e, ao ver o cenário diante deles, arregalou os olhos. Montanhas imensas e nuvens passando sob os pés. «Mamãe, a gente tá no céu?» Lívia riu e a abraçou. «Quase isso». Rafael trouxe 3 xícaras fumegantes. Sentaram-se em silêncio, observando o nevoeiro se dissolver. «Aqui o povo diz que as nuvens são o sopro da terra», comentou ele. «Elas sobem, viram chuva e voltam. Nada se perde, só muda de forma». As palavras penetraram em Lívia como uma verdade simples e dolorida. Tudo que se perde, talvez um dia volte, com outro rosto. Isabela mordia um pedaço de bolo e perguntou: «O senhor Rafael tem filhos?» Rafael parou. A xícara tremeu entre os dedos. Lívia levantou o olhar, o coração acelerado. Ele forçou um sorriso. «Não, querida, nunca fui pai. E o senhor queria ser?» Insistiu a menina. Ele olhou para o horizonte. «Queria. Mas acho que essa chance já passou». «Quem disse?» retrucou Isabela, com a boca suja de farelo.
Se o Senhor ama alguém, pode ser pai, sim. Né, mamãe? Lívia ficou imóvel. Rafael assentiu, com os olhos úmidos. É verdade. Às vezes não é o tempo que faz um pai, é o coração. Isabela sorriu satisfeita e correu para brincar. Lívia comentou, quase num sussurro. O senhor sabe falar com crianças. Eu só digo o que gostaria que tivessem me dito. O vento frio passou, trazendo cheiro de terra molhada. Lívia se encolheu no casaco, sentindo o corpo estremecer. Cada palavra dele a aproximava da certeza que temia. Rafael era o homem da fotografia. À tarde seguiram viagem. A estrada se torcia entre pinheiros e precipícios. Isabela dormia no colo da mãe. No espelho retrovisor, Lívia via o perfil de Rafael recortado pela luz dourada, os olhos cheios do céu de Minas. Quis perguntar, quis gritar, mas o medo a calou. Perto de Conceição do Mato Dentro, ele estacionou o carro e disse que precisava caminhar um pouco. Ela o acompanhou. O ar era úmido e o silêncio absoluto. Você pensa no seu pai? Perguntou ele de repente. Lívia parou. Por que essa pergunta? Porque toda vez que vejo um pai com uma filha, o seu olhar muda. Ela encarou o horizonte. Eu não sei quem ele é. Minha mãe nunca contou. Talvez tivesse um motivo. Talvez. Mas às vezes eu só queria perguntar. Por quê? Rafael respirou fundo. E se ele dissesse que foi por medo, você o perdoaria? Medo? Medo de não ser bom o bastante. De fracassar. Alguns homens fogem não por falta de amor, mas porque não sabem amar direito. O Senhor fala como quem entende bem disso. Ele parou, os olhos baixos. Porque eu fui um desses homens. O coração de Lívia disparou. E o Senhor se arrepende todos os dias. Respondeu, mas há erros que não se consertam. Só se carregam até o fim. Ela não respondeu. O silêncio era a confirmação que faltava. Voltaram ao carro quando começou a chover. As gotas riscavam o vidro como linhas de prata. Gosto da chuva, disse Rafael. E você? Cresci com ela. É a única lembrança que não quero perder. Por causa da sua mãe, Lívia assentiu. Ela dizia, não tenha medo da chuva. É o jeito de Deus lavar o mundo. Rafael suspirou, olhando as gotas deslizarem. Helena era assim mesmo. O nome escapou como um sussurro. Lívia virou-se bruscamente. O que o senhor disse? Ele excitou. Eu sou. Mas não era preciso mais nada. O nome, o tom, tudo bastava. Lívia virou o rosto, as lágrimas subindo. Mamãe, por que você está chorando? Perguntou Isabela, sonolenta. Nada, meu amor. Sou cansaço. O resto do caminho foi mudo. A chuva os acompanhou até a noite. Pararam numa pousada encravada na serra. A conversa se perdeu em gestos. Naquela noite, Lívia ficou acordada, ouvindo a chuva bater no telhado. Cada gota era uma pergunta. Amanhã, ela teria que enfrentar. Do lado de fora, Rafael sentava-se na varanda, o rosto iluminado por uma lâmpada amarela. Era o retrato de um homem perdido entre o passado e o arrependimento, esperando o julgamento que sabia merecer. A madrugada caiu espessa de neblina. Lívia ainda estava desperta quando o primeiro galo cantou. Levantou-se, vestiu um casaco e saiu. O ar frio lhe cortou o rosto. As montanhas estavam mergulhadas em bruma, guardiãs silenciosas de memórias. Rafael apareceu logo depois, com o cabelo molhado de orvalho. Acordou cedo. Pensei que estivesse cansada. Não consegui dormir. A voz dela era firme. Por causa da chuva, por causa da verdade. Ele a encarou, e a serenidade se desfez. Que verdade, Lívia? Ela respirou fundo. Helena, minha mãe. Rafael fechou os olhos, o corpo tenso. As mãos dele apertaram o corrimão até ficarem brancas. Oisai, sabe? A voz dela explodiu. Sabia e ficou calado? Eu ia contar, mas tive medo. Medo de que você fosse embora. E agora acha que não vou? Ele abaixou a cabeça. A chuva voltou, fina e teimosa. Procurei você, disse ele, quase num sussurro. Voltei, mas Helena já não estava. Eu só encontrei uma lápide. Não sabia que você sobrevivera. Então me procurou agora. Por que vai morrer? Porque finalmente encontrei coragem. Lívia chorava sem conter. Durante anos perguntei à minha mãe se meu pai se parecia comigo. Ela dizia, tem os olhos dele, mas o coração é só seu. Rafael levou a mão ao peito, e ela tinha razão. Por que, Rafael? Gritou ela. Por que nos abandonou? Porque fui covarde.
Escolhi o dinheiro, o medo, a vaidade. Quando percebi, já era tarde. Lívia virou o rosto, soluçando. Não mereço perdão, disse ele, ajoelhando-se no chão molhado. Só queria olhar para você e saber que está viva. O Senhor não me ama, respondeu ela. Ama a própria culpa. Quer morrer em paz, não viver comigo. Rafael chorou em silêncio. Talvez tenha razão, mas obrigado mesmo assim por me deixar ver você. Ficaram imóveis sob a chuva. De volta ao quarto, Isabela os observava assustada. Mamãe, vocês brigaram? Lívia a abraçou forte. Tá tudo bem, meu amor. Tá tudo bem. À tarde voltaram à estrada. Rafael ao volante, Lívia abraçada à filha no banco de trás. A chuva o seguia. O carro desaparecia e reaparecia na neblina. Quando pararam junto a um riacho, Rafael saiu do carro. Ficou de pé sob a chuva, o rosto voltado para o céu. Lívia saiu também. Rafael. Ele se virou. Eu não posso perdoar. Não agora. Mas também não consigo odiar para sempre. Ele assentiu. Isabela merece saber. Eu sei. Desde que eu conte. Amanhã, respondeu ela. Hoje, eu só quero silêncio. Voltaram ao carro. A estrada se derretia em reflexos dourados. Apesar da dor, algo em Lívia começava a se acalmar como a terra depois da tempestade. Naquela noite, na pousada da encosta, o jantar foi silencioso. Só o som da chuva e dos talheres. Isabela olhava de um para o outro, sentindo o peso invisível do que viria. Mais tarde, Rafael escreveu. As mãos tremiam, mas o traço era firme. No papel escreveu o nome Lívia Monteiro. As lágrimas caíram sobre a tinta. Ele sabia que estava perto do fim, mas também sabia que, nas montanhas de Minas, encontrara o tesouro que perdera. A filha que levava nos olhos a sua redenção. No quarto ao lado, Lívia olhava a chuva pela janela. Pensava na mãe, no passado, no homem que era culpa e milagre ao mesmo tempo. Lá fora, trovões distantes cortavam o céu. A chuva batia no telhado como respiração irregular, e em algum ponto entre os picos enevoados, algo novo nascia, não perdão, não rancor, mas verdade. Uma verdade luminosa, rasgando a noite de Minas como um relâmpago anunciando o início de outra manhã. Eles chegaram a Salvador numa manhã úmida de maresia, quando o sol rasgava as nuvens cinzentas sobre a baía de Todos os Santos. A primeira luz cintilava no mar como fios de ouro trêmulos. Lívia abaixou o vidro, e o vento salgado a envolveu cheirava a mar, a algas e ao calor macio do sol tropical. Depois de tantos dias entre montanhas e chuva, o Brasil se abria diante deles em cores e brilho, como um samba pulsando no coração. Isabela gritou ao ver o mar. O rostinho colado na janela, os olhos enormes refletindo o azul. Mamãe, o mar, ele é mesmo azul. Rafael sorriu, um sorriso sereno e cansado. Diminuiu a velocidade, deixando o vento bagunçar-lhe os cabelos prateados. Nós prometemos ver o mar, pequena. Agora deixe que ele conte a sua história. Lívia o olhou, o peito apertado. Desde a noite nas montanhas de Minas, quando a verdade viera à tona, havia entre eles um espaço que nenhum dos dois sabia preencher. Falavam-se, riam às vezes, mas algo permanecia suspenso, o peso do que fora revelado. Rafael compreendia, e não forçava. Caminhava ao lado dela como quem espera a chuva voltar sem pressa. Quando o carro parou na Avenida Beira-Mar, Salvador se abriu em cores, telhados em tons pastéis, fachadas descascadas, janelas azul turquesa, tambores ecoando da Praça do Pelourinho. A cidade era pura luz e ritmo. Isabela correu adiante, de pés descalços, os braços abertos ao vento. Lívia e Rafael seguiram devagar, deixando-se guiar pelo riso da menina. Salvador, disse Rafael, baixo o lugar onde tudo começou e onde quero terminar. Por que aqui? Perguntou Lívia. Porque esta é a cidade do perdão. Dizem que na Bahia até a tristeza sabe dançar. Lívia o observou. A luz da manhã atravessava o rosto dele. A pele pálida parecia mármore rachado, mas ainda brilhava. Hospedaram-se num pequeno hotel do Pelourinho, com varanda voltada para o mar. O quarto era inundado de sol, sal e música que vinha da rua. Isabela correu abrindo janelas, gritando animada. Quero ir pra praia agora, e eu quero respirar um pouco, brincou Lívia. Vamos, o senhor Rafael vai nos guiar. No caminho, Rafael parou numa banca de fitinhas do senhor do Bonfim. Comprou 3,
uma branca, uma rosa e uma azul. Prendeu a branca no próprio pulso e entregou as outras duas. Aqui se amarra a fita e faz-se 3 pedidos. Quando ela cai sozinha, os desejos se cumprem. Isabela perguntou, e o seu pedido, qual é? Rafael sorriu. Viver um pouco mais para ouvir tua risada mais algumas vezes. Lívia segurou a fita rosa. Eu peço que o senhor encontre paz quando for a hora. E você, pequena? Quero ver mamãe sorrir como quando escuta samba. Rafael riu, a voz misturada ao som das ondas. Esse é o pedido mais bonito do dia. Desceram a areia. O mar da Bahia se estendia largo e espelhado. Rafael tirou os sapatos, sentindo a água fria nos pés. Lívia o acompanhou, o vento brincando com seus cabelos. Por um instante, tudo o que doía pareceu dissolver-se no sal. Isabela corria atrás das gaivotas. Rafael observava, a mão sobre o peito, gravando cada imagem a neta que só agora podia chamar assim. Está cansado? Perguntou Lívia. Não, estou vivo. Ela nada disse. O olhar dele trazia uma claridade diferente, não a do sol, mas a da gratidão. À tarde, sentaram-se num quiosque em Porto da Barra. Mesas de madeira, cheiro de peixe grelhado e coco, tambores soando ao longe. Uma jovem dançava samba, o corpo leve, o sorriso aberto. Isabela ficou hipnotizada. Lívia riu. Rafael não fechou os olhos, ouvindo. Ouve? Murmurou. O tambor da Bahia não se toca com as mãos, mas com a alma. Talvez por isso todos aqui saibam dançar. Não todos. Só os que aprenderam a perdoar a si mesmos. E o senhor? Já aprendeu? Rafael abriu os olhos. Ainda não, mas encontrei quem pode me ensinar. O olhar dos dois se cruzou. No ritmo lento do samba e sob o céu em brasa do entardecer baiano, eles pareciam dançar juntos o passo tímido do perdão. Quando a noite caiu, centenas de lanternas iluminaram a praia. As ondas refletiam chamas douradas. Isabela dormia nos braços da mãe, a cabeça recostada em Rafael. Bahia é mesmo luz, disse Lívia. Agora entendo por que o senhor quis vir, porque aqui a luz não esconde a sombra. Caminham juntas, como nós. Ele assentiu, os olhos marejados. Como nós. O vento soprou e fez as fitinhas coloridas tremularem. Lívia fechou os olhos e pediu não por perdão, mas por paz. Estrelas cadentes riscaram o céu. O mar brilhava. Salvador, cidade de luz e lágrimas, os envolvia com ternura, murmurando. Aqui, até a dor sabe dançar. Na manhã seguinte, o som distante dos tambores acordou Lívia. O ar ainda cheirava a noite e sal. Da varanda, viu Rafael sentado na areia, pequeno diante do mar. Desceu descalça. As ruas acordavam com cheiro de café e pão fresco. A Bahia desperta antes do sol, disse ele, sorrindo. Acho que o sol tem pressa aqui. Sentaram-se lado a lado, os pés tocando a água fria. O silêncio deles era sereno. Sonhei esta noite, murmurou Rafael. Vi Helena no cais, sorrindo. Disse que me deixara a coisa mais bonita do mundo. Lívia desenhou linhas na areia. Ainda não sei como chamar. Lu, pode me chamar de Rafael. Ou não me basta? Não. O senhor é meu pai, mesmo que eu ainda não saiba ser filha. Os olhos dele brilharam. Não espero perdão. Só quero amar você e Isabela no tempo que me resta. O tempo não volta, respondeu ela, mas pode ensinar a não odiar. Talvez a Bahia me ensine isso. O sol se ergueu, dourando tudo. Rafael fechou os olhos. Tem medo da morte? Perguntou ela. Já tive. Agora não. A morte é só um amigo atrasado. Só temo não ter tempo de dizer que amo vocês. Lívia pousou a mão sobre a dele. Ele apertou, trêmulo. Hoje quero levar las ao Bonfim. Dizem que quem reza lá se liberta do passado. Foram. A estrada beirava o mar, cheia de flores e vendedores de fitinhas. Isabela observava encantada. Mamãe, a Bahia é feliz. É, respondeu Rafael. Aqui se aprende a sorrir mesmo com o coração doendo. Diante da igreja do Bonfim, o céu era puro azul. Milhares de fitas coloridas tremulavam nos portões. Rafael ficou imóvel, a mão sobre o muro branco. Helena sonhava vir aqui, disse. Queria amarrar uma fita para o bebê que esperava. Lívia chorou. Tocou o muro com ele. Então hoje fazemos isso por ela. Isabela segurou a fita azul. Os três amarraram juntas. Rafael fechou os olhos, sussurrando uma prece. Quando os abriu, sorriu. Agora posso partir em paz. Não diga isso.
Lívia o interrompeu, soluçando. Não aqui. Bahia é vida. Eu sei. Mas toda luz um dia se mistura ao mar. Voltaram caminhando devagar. À tarde, em Porto da Barra, o vento engrossou. Rafael tirou os sapatos e entrou na água. Lívia o viu de longe a silhueta frágil contra o sol poente. Ele se virou, acenou, o sorriso jovem outra vez. Isabela correu até a mãe. Mamãe, o senhor Rafael é bom, né? Et sim, meu amor. Posso chamar? Ludi vovô? Lívia beijou-lhe a testa. Pode. Rafael ouviu. Parou. Ajoelhou-se na areia. Isabela correu e o abraçou. Eu te amo, vovô. As lágrimas se misturaram ao mar. E eu te amo, minha princesa. Lívia aproximou-se e pôs a mão no ombro dele. Nenhum falou. Ficaram assim, pai, filha e neta, num só abraço, cercados pela luz dourada de Salvador. O sol se despediu, pintando o mar de âmbar. Obrigado por me deixar viver mais um pouco, murmurou Rafael. Obrigada por voltar, mesmo tarde, respondeu ela. A chuva veio de repente, morna e luminosa. Ficaram ali, sem correr, deixando-a lavar o passado. Lívia fechou os olhos e sentiu, no toque da água, o sorriso de Helena soprando do vento. Quando a chuva cessou, Rafael sentou-se na areia, Isabela no colo, Lívia ao lado. O mundo estava quieto. As fitas nos pulsos brilhavam sob a lua. Um sopro leve veio do mar, e a fita branca de Rafael se soltou, subiu no ar e desapareceu. Lívia seguiu com o olhar. Sabia que o pedido dele paz acabara de se cumprir. A chuva caía sobre o telhado de madeira na periferia de Salvador como uma música lenta e densa, um som que consolava e ao mesmo tempo ameaçava. Lívia estava sentada à janela, olhando o céu opaco. Desde a noite em que a fitinha branca de Rafael voara para o alto e desaparecera, o tempo parecia andar devagar. Ele dormia mais, falava menos, e ela cuidava dele em silêncio, cada dia com mais medo. Aos olhos de Lívia, Rafael já não era o homem que abandonara o passado, mas uma alma cansada, tentando guardar o último raio de luz da Bahia dentro do peito. Isabela estava sentada ao lado da cama, colorindo num caderno velho. Desenhava o avô de mãos dadas com ela e a mãe, debaixo da chuva, todos sorrindo. Lívia olhou o desenho e sentiu o coração apertar. Aquela inocência, aquele amor sem condições, o perdão que só as crianças sabem dar, era algo que os adultos passavam a vida tentando reaprender. Rafael abriu os olhos e sorriu. Belo desenho, princesa. Só faltou me deixar um pouquinho mais alto. Isabela riu. O senhor é mais alto que o mar, vovô. Ninguém é mais alto que o mar, minha querida, mas a gente pode sonhar acima dele. Lívia se aproximou e pousou a mão no ombro dele. A pele dele estava mais fria do que nunca. Quer o remédio? Ainda não. Hoje eu quero lembrar. Lembrar o quê? Tudo. Ele segurou a mão dela, áspera e trêmula. Lívia, chegou a hora de saber o resto. Não quero mais segredos. O coração dela disparou. Mesmo conhecendo a verdade, ouvi-la vinda da boca dele era como reviver a ferida. Sentou-se ao lado da cama, sem desviar os olhos de seu rosto. Rafael olhou para fora, onde a chuva caía num fio contínuo. Em 1997, eu tinha 24 anos e a primeira empresa. Só pensava em trabalho. Quando conheci Helena, achei que seria uma aventura breve, mas ela era diferente. Ela me fez sentir que eu tinha alma. Ele respirou fundo, a voz se quebrando. Quando soube que estava grávida, entrei em pânico. Achei que perderia tudo. Disse coisas horríveis. Mandei que ela se virasse. Fugi. Enquanto ela te dava à luz sozinha, eu assinava contratos, construía prédios. As lágrimas encheram os olhos de Lívia, mas ela permaneceu calada. Soube da morte dela quando você tinha 15 anos. Pensei em procurá-la, mas o medo me travou. Tive medo de ver nos seus olhos o que eu via nos meus. Desprezo. Esperei. E esperei demais. Ele voltou o rosto para ela. Quando o médico me disse que eu tinha 4 semanas de vida, entendi que já não podia esperar. Mandei te procurar. Quando vi a foto daquela mulher limpando uma mesa sob a chuva em São Paulo, eu soube que o destino tinha voltado, e o Senhor escolheu mentir. A voz de Lívia saiu firme, mas trêmula. Sim, faltou-me coragem para dizer, sou seu pai. Achei que se pudesse ficar por perto sem te ferir de novo, já seria o bastante para morrer em paz. Mas me feriu de novo.
sussurrou ela. Fez-me acreditar e depois desabou tudo. Rafael abaixou a cabeça. Eu sei, e peço perdão todos os dias, mas você me deu o que nunca tive, uma chance de amar. Um relâmpago iluminou o quarto. Isabela ergueu os olhos do caderno. Mamãe, por que o vovô tá chorando? Lívia a abraçou. Porque ele ama a gente, meu amor. Rafael sorriu fraco. Obrigado, pequena. Você me ensinou o que é perdoar. A chuva engrossou, tamborilando no telhado. Rafael respirou fundo, fechando os olhos. Toda vez que chove, penso que Helena volta. Já não tenho medo da morte. Só tenho medo de não ver você sorrir. De verdade, uma última vez. Lívia mordeu o lábio. Já viu. Desde que chegamos à Bahia, eu não o odeio mais. Ele abriu os olhos. Neles havia luz. Então já é suficiente. Isabela pegou do bolso a fitinha azul do Bonfim e amarrou no pulso dele. Eu desejo que o senhor sonhe com a vovó Helena. Rafael riu. A voz fraca. Obrigado, princesa. Eu vou sonhar, sim. A tarde caiu. Rafael adormeceu, o peito subindo devagar. Lívia ficou ao lado, segurando-lhe a mão, sentindo uma paz triste. Lembrou-se das palavras da mãe. Não odeie por muito tempo. A chuva sempre vem e leva tudo. Talvez aquela chuva estivesse cumprindo sua promessa. Ao pôr do sol, o quarto se tingiu de laranja. Rafael abriu os olhos uma última vez. Lívia, estou aqui, pai. Ele sorriu. Obrigado por me deixar morrer como pai. Não diga isso. Prometa que vai contar para Isabela histórias alegres. Que ela me lembre pela luz da Bahia, não pela chuva de Minas. Lívia chorava. Eu prometo. Ele assentiu, fechando os olhos. O ar saía leve, como bruma. A noite chegou. A chuva parou. O luar se espalhou pelo quarto, refletindo no rosto sereno de Rafael. Do lado de fora, o som distante dos tambores de samba parecia embalar sua partida. Isabela dormia, o sorriso ainda nos lábios. Rafael olhou-a uma última vez, depois olhou a filha que nunca pôde embalar. Uma lágrima escorreu e desapareceu no travesseiro como gota de chuva misturada ao mar da Bahia. Que sorte a minha, murmurou, de ter reencontrado vocês. E com um último suspiro, sorriu em paz. Naquela noite, a Bahia silenciou como em oração. O ar estava perfumado de sal e incenso vindo dos altares da rua. Lívia permaneceu ali, segurando a mão já fria. As luzes do cais tremulavam na janela, e o som distante dos tambores parecia o eco de um coração que ainda queria bater. De manhã, o céu amanheceu puro, sem lembrança da tempestade. Lívia abriu a janela. O vento trouxe cheiro de peixe, café e vida nova. Isabela surgiu sonolenta. Mamãe, onde está o vovô? A dor cortou fundo, mas ela se ajoelhou diante da menina, segurando-lhe as mãos. Ele foi embora, meu amor. Voltou para a vovó Helena. Voltou para a chuva. Dou? Não. Ele sorriu quando partiu. A Bahia o levou na luz. A menina chorou e Lívia a abraçou forte, como se abraçasse o próprio coração. À tarde, o velório simples aconteceu numa igrejinha à beira-mar. Vieram os rostos conhecidos da vizinhança. A dona do bar, o percussionista do samba, a moça do café. Cada um trouxe uma flor branca. O padre leu as últimas palavras, o vento abriu as cortinas, e a luz do sol dançou sobre o caixão como se Rafael sorrisse de novo. Depois, Lívia levou Isabela até a praia. O mar respirava manso. Abriu a carta que ele deixara escrita em Minas. Lívia, se estás lendo isto, é porque eu parti. Mas a morte não é fim, é só outra porta. Passei a vida erguendo muros e você os derrubou com um olhar. Obrigado por me deixar ser pai, ainda que por pouco tempo. Obrigado pelo riso de Isabela. Guardei tudo isso como ouro eterno. Deixo a vocês o que tenho não para comprar perdão, mas para dizer, me perdoe. Quando a chuva da Bahia cair nos teus ombros, olha para cima. Talvez seja eu, voltando para dizer, eu te amo, filha de Helena. Rafael. Lívia fechou a carta e a apertou contra o peito. O sal do mar ardeu nos olhos. Eu te perdoo, pai. Isabela perguntou, o que a mamãe falou? Falei como a chuva, meu amor. Ela tirou do bolso 3 fitinhas coloridas, amarrou-as numa concha e lançou ao mar. Uma por Helena, uma por Rafael, uma por si mesma. As fitas flutuaram, brilhando como pequenas faíscas sob o sol. Ao entardecer, os tambores voltaram a soar em Pelourinho.
Lívia e Isabela caminharam entre as cores e a música. Mamãe, vamos dançar? Lívia sorriu o primeiro sorriso verdadeiro em muito tempo. Vamos, filha. Descalças, misturaram-se ao povo, dançando sobre a pedra molhada. Samba de Bahia, alegria e perdão entrelaçados. O céu se abriu e um raio de sol iluminou as duas. Dizem que, na Bahia, quem aprende a dançar com a chuva nunca mais sente tristeza. Lívia acreditou. À noite sentaram-se na beira do mar. Isabela olhou o céu. Mamãe, vi uma estrela cadente. É o vovô, talvez meu amor. Ele deve estar procurando a vovó Helena. Ele vai voltar para ver a gente. Na Bahia, quem ama não vai embora. Só muda de forma. A menina sorriu e fechou os olhos. Lívia fitou o horizonte. O mar refletia o céu cheio de estrelas, e ela sentiu uma calma nova. Uma garoa morna começou a cair, chuva de verdade, chuva da Bahia, fina como respiração. Ela deixou que a molhasse, o rosto voltado para o alto. Naquele instante entendeu. Já não era a mulher ferida do passado, mas parte da luz que agora preenchia o mundo. Sob o céu da Bahia, o último segredo se dissolveu na chuva, virando claridade. E com ela, um pai foi perdoado, uma filha se libertou, e uma criança cresceria cercada pelo amor infinito dessa terra, onde até a dor sabe dançar samba. 3 meses haviam passado desde o dia em que a Bahia se despediu de Rafael com chuva e luz. O verão chegara, e Salvador resplandecia como se jamais tivesse conhecido a perda. Mas para Lívia, cada rua, cada sopro de vento salgado, cada batida de samba carregava outro tom mais leve, porém mais profundo, como o eco de um pedido de perdão que ainda flutuava no ar. Ela e Isabela ficaram na Bahia, numa casinha branca à beira da praia de Itapuã, telhado de barro e janelas azuis. Todas as manhãs, o vento do mar trazia o cheiro do sal, do coco e das risadas dos pescadores ao longe. Lívia trabalhava num pequeno café da vizinhança, servindo expresso aos viajantes e ouvindo suas histórias. A vida corria devagar, mansa, como as ondas que beijavam a areia à noite. Mas às vezes, no meio das gargalhadas da filha, o silêncio a invadia, aquele espaço vazio onde Rafael costumava estar, levando consigo as chuvas de Minas e a luz da Bahia para algum lugar que ela não podia alcançar. Numa manhã chuvosa, Lívia caminhava descalça pela areia molhada. A chuva fina caía sobre as mesas de vime do café. Isabela corria à beira-mar, deixando pequenas pegadas efêmeras. Um homem de camisa branca aproximou-se, o cabelo grisalho ainda escuro. — A senhora é Lívia Monteiro? Perguntou com sotaque do sul. — Sim, sou advogado do senhor Rafael. Vim entregar o que ele me pediu que passasse pessoalmente. Ela o convidou a entrar. O coração acelerava. O homem abriu a pasta de couro e retirou um envelope grosso e uma pequena caixa de madeira escura. Aqui estão os documentos da casa e parte das ações da empresa. Mas o mais importante está nesta caixa. Lívia segurou o objeto. Gravadas na tampa, as iniciais RM. O cheiro da madeira misturava-se ao da chuva. Abriu-a. Dentro havia um relógio antigo de pulseira de couro e um bilhete dobrado. Quando a areia secar, volte a Minas. Lá você descobrirá o que não consegui dizer. Ouro Velho guarda nosso segredo. A mão dela tremia. Ele quer que eu volte a Minas. O advogado assentiu. Ele chamou isso de a última etapa da viagem. Naquela noite contou tudo a Isabela. Lembra do vovô Rafael? Lembro. Quando chove, acho que ele olha para mim. Ele quer que a gente vá para Minas, onde nasceu. Você tem medo, mamãe? Um pouco. Mas se ele pediu, devemos ir. Isabela sorriu. Quero ver se lá tem ouro de verdade. 2 dias depois partiram. O ônibus cruzou plantações de cana, serras e vales, levando-as cada vez mais longe da Bahia e mais perto do passado. Quando chegaram a Ouro Preto, chovia. A cidade parecia a mesma, só mais silenciosa. Hospedaram-se na mesma pensão de Dona Celina. — A menina da chuva! Exclamou a velha. — Eu sabia que voltaria. A Bahia me mandou de volta, respondeu Lívia, sorrindo. Naquela noite, quando Isabela dormia, Lívia colocou o relógio de Rafael sobre a mesa. Os ponteiros parados marcavam 11h17, a hora da partida dele. Tocou o vidro frio e sussurrou. — Pai, voltei. Na manhã seguinte foi até a mina antiga o Ouro Velho, do bilhete. O velho guia a reconheceu e a deixou entrar.
Desceu sozinha pelo túnel úmido, iluminando a rocha com a lanterna. O ar cheirava a terra e ferrugem. No fundo da galeria, viu letras gravadas na pedra. Helena, 1997. E ao lado uma inscrição recente, trêmula. Lívia, perdão. Ela caiu de joelhos. As lágrimas tocaram a rocha fria. Todo o amor, o arrependimento e a redenção estavam contidos naquelas duas palavras. Olhou para cima. Gotas caíam do teto, refletindo a luz como pequenas pepitas douradas. Entendeu então o segredo do ouro velho. O verdadeiro brilho nasce quando se aprende a perdoar. De volta à pensão, o sol rompia as nuvens. Isabela correu até ela com as mãos cheias de areia. Mamãe, a areia de Minas brilha. Lívia a abraçou, rindo com lágrimas nos olhos. Brilha, sim, meu amor. Onde há perdão, até a areia sabe brilhar. À noite deitada, ouviu a chuva leve no telhado. Isabela dormia, segurando a concha da baía. No silêncio, ouviu a voz do pai, sussurrando como vento. Você encontrou a luz, Lívia. Ela sorriu, e as lágrimas se tornaram doces. Lá fora, a areia molhada reluzia como estrelas. De manhã, o som dos sinos ecoava pela cidade envolta em névoa. Lívia caminhou pelas ruas antigas até o café onde Rafael comprara seu último expresso. A dona a reconheceu, a filha do homem doente. Achei que não voltaria. Ele não sente mais dor, respondeu ela, serena. A mulher lhe serviu um café fumegante. Ele me devia um. Agora você paga bebendo. O aroma quente a envolveu. Ela colocou o relógio sobre a mesa. Os ponteiros imóveis pareciam descansar no tempo, mas dentro dela tudo se movia. Onde há perdão, há luz. Lembrava-se das palavras do pai. Ao regressar à pensão, Isabela mostrava a dona Celina uma pedrinha dourada. Akei uronareia. A velha riu. Em Minas, dizem que quando uma criança acha luz na areia, é porque Deus perdoou os adultos. Lívia sentiu os olhos marejarem. Abraçou a filha e disse, o vovô dizia que o ouro de verdade não está nas pedras, mas no coração. Então se a gente tem um coração bom, brilha também? Exatamente, meu amor. A menina ergueu a pedrinha ao sol. Viu? Tá brilhando mesmo. O riso de Lívia ecoou livre, sem tristeza. À tarde caminharam até o alto da ladeira. O céu escurecia, anunciando nova chuva. Lívia ergueu o rosto e deixou as gotas caírem. Já não tinha medo. Mamãe, o vovô tá tomando banho de chuva com a gente, gritou Isabela. Sim, ele está aqui, respondeu, sorrindo. Riram juntas, rodando sob o aguaceiro, até que o céu se abriu novamente e o sol banhou os telhados. À noite, Lívia escreveu uma carta a si mesma e guardou-a na caixa de Rafael. Lívia, a areia só brilha ao sol, e o sol só é belo quando toca a areia. Você é os dois. Viva como a chuva da Bahia, livre e quente, mas guarde o coração de Minas profundo, verdadeiro e cheio de perdão. Fechou a carta e colocou ao lado do relógio imóvel. Sabia que o tempo seguia, agora num compasso diferente, o compasso do perdão. Outra chuva caiu. Lívia saiu à varanda e, sob a água fria, viu as silhuetas de Helena e Rafael sorrindo à distância. Eu perdoei, disse. Descansem em paz. O vento soprou, levando as imagens embora. No dia seguinte, recebeu uma ligação da Bahia. O novo dono do café queria que ela voltasse como gerente. Aceitou. A Bahia a chamava o lugar da luz que nunca se apaga. Partiram ao amanhecer. Isabela, encostada à janela, observava as montanhas ficando para trás. Minas é bonita, mas triste. A Bahia é me folie. Sim, respondeu Lívia. A Bahia ensina a dançar. Minas ensina a chorar. O coração precisa dos dois. O ônibus fez uma curva e o sol explodiu no horizonte. Lívia olhou Ouro Preto pela última vez. A cidade cintilava como um punhado de ouro nas mãos de Deus. Adeus, pai. Obrigada por ter voltado. O vento levou suas palavras, misturando-as à luz. Dentro do ônibus, Isabela adormeceu. Lívia segurava a concha da Bahia e sorria. Do lado de fora, o Brasil se estendia verde, salgado, quente e luminoso, uma canção eterna entre a chuva e a areia. E em algum ponto do vento, a voz de Rafael sussurrava junto ao som distante de um samba. Mesmo o ouro velho brilha quando a chuva vem. Mesmo o ouro velho volta a brilhar quando a chuva chega. O trem noturno partiu de Belo Horizonte já depois da meia-noite, cortando os últimos fios de chuva de Minas
e levando mãe e filha rumo ao sul como uma gota d'água retornando ao mar, Lívia se sentava junto à janela, abraçando a pequena caixa de madeira com as iniciais R.M. Enquanto Isabela dormia com a cabeça em seu ombro, as mãos ainda segurando a concha da baía. Do lado de fora a escuridão recuava, e quando o sol nasceu, as montanhas se abriram em florestas, depois em casas e ruas, até que, na primeira explosão de luz, o Rio de Janeiro surgiu, azul e dourado, radiante e indomável, como um sorriso que acabara de chorar. Desembarcaram na central do Brasil enquanto a cidade ainda bocejava. O vento da Baía de Guanabara soprava pelos becos, salgado, misturado ao aroma de café torrado e pão de queijo das barracas de rua. Lívia puxava a mão da filha por entre cartazes desbotados e muros coloridos de grafite. Acima, os arcos da Lapa brilhavam brancos. Mais além, o Cristo Redentor despontava no nevoeiro, de braços abertos como quem acolhe o mundo. «Mamãe, o rio é igual à Bahia?» perguntou Isabela, os olhos acesos. «Sim e não, meu amor. O sol é o mesmo, o mar também, mas o coração bate diferente. O rio respira mais depressa, fala alto, ri alto. Hospedaram-se numa pousada antiga em Santa Teresa, paredes amarelo claro, janelas azuis, varanda voltada para os telhados vermelhos entre as árvores. Dona Eunice, a dona da casa, usava brincos dourados e um coque firme no alto da cabeça. Ao saber que vinham da Bahia e de Minas, exclamou sorrindo: «Então trouxeram a chuva e o sol. Aqui no Rio a gente vive melhor quando deixa o céu decidir o tempo». Naquela tarde desceram até a Lapa. Os degraus de Selarón cintilavam em vermelho, amarelo e azul como um tapete de cerâmica e memória. Isabela subia pulando, respirando fundo. Lívia pousou a mão sobre um azulejo que dizia a Bahia e sentiu um fio invisível ligar, lá de volta ao passado. Lembrou-se das palavras de Rafael. Chega de saudade não é só música, é o jeito do coração aprender a respirar depois de chorar. À noite, na praia de Copacabana, o mar se estendia como um sonho. Isabela corria atrás das ondas, arremessando pedrinhas. Lívia sentou-se na areia, a caixa de Rafael no colo, e murmurou: «Pai, cheguei à cidade da música. Dá-me um sinal». Uma sombra se projetou. Um velho de cabelos brancos e violão reluzente perguntou: «A menina quer música?» Isabela aplaudiu. O homem sorriu e dedilhou as cordas. A primeira nota soou quente, redonda, como um raio de sol tocando o coração. «Chega de saudade», disse ao almoço do coração. Ele cantou. O som da bossa nova era claro e limpo, como vidro lavado pela chuva. Quando terminou, colocou o violão nas mãos de Lívia. «Tente, não para ser perfeita, para lembrar que o corpo também sabe abraçar o som». Lívia dedilhou timidamente. Cada acorde trouxe de volta Bahia, Minas, Helena, Rafael. O velho assentiu. Música é perdão. No dia seguinte subiram o Pão de Açúcar. O rio se abria inteiro, Baía de Esmeralda, morros como braços acolhendo o mar. «Mamãe, dá para ver a Bahia daqui», gritou Isabela. «Se o coração vê, então é verdade», respondeu Lívia. À tarde, uma chuva breve lavou Ipanema. Buscaram abrigo numa loja de discos antigos. O dono, gordo e de voz rouca, perguntou: «Procurando o quê?» «Uma música para lembrar sem doer». Ele puxou um vinil de João Gilberto. Todo mundo procura a mesma coisa, mas cada coração ouve diferente. Isabela colocou os fones. O som a envolveu como água morna. Lívia, atrás, pousou a mão em suas costas. Era como sentir o próprio coração sincronizar. À noite, em Santa Teresa, as luzes douradas refletiam nas pedras molhadas. Um bar tocava samba e bolero. Um casal dançava devagar, testa com testa. «Mamãe, dança também», pediu Isabela. Lívia riu e se deixou guiar pelos passos da filha. Dançaram torto, riram alto, e o riso ficou preso no ar. Luminoso puro rio, alegre sem excessos, leve e quente. No outro dia, subiram ao Parque das Ruínas. As janelas sem vidro emolduravam o céu. Num canto, uma professora carioca ensinava crianças a marcar o compasso com pandeiro. «Quem quer contar o ritmo do samba?» Isabela levantou a mão. 1, 2, 3, 4. Lívia bateu palmas junto. O coração dela, enfim, marcava o mesmo tempo. À tarde, no Corcovado, o Cristo os abençoava em silêncio. Lívia fechou os olhos, sentiu duas mãos invisíveis sobre os ombros Helena e Rafael.
Ouve, filha, sussurrou. Ouço o vento dizendo: viva. O vento do rio sempre tem razão. No último pôr do sol foram a arpoador. O mar ardia em laranja. Todos aplaudiram quando o sol mergulhou. Lívia pôs a caixa entre ela e a filha. Quer abrir comigo? Isabela assentiu. Dentro, o relógio e um bilhete. Se chegar ao rio, cante, mesmo baixinho. Canta, mamãe. Lívia sorriu e começou. Chega de saudade. A voz dela, tímida, se misturou ao som das ondas. Um rapaz acompanhou batendo palmas. Uma moça fez o coro. Logo, o rio inteiro parecia cantar. Quando terminou, só havia sorrisos e um calor suave no peito. Choveu de madrugada. A chuva carioca era rápida e viva virava passos de corrida, cheiros de sopa quente, reflexos de luz nos táxis. Lívia e Isabela estenderam as mãos na varanda. Mamãe, cada lugar tem uma chuva diferente. Sim, e cada uma ensina algo. A do rio ensina a não adiar. Na manhã da partida, Dona Eunice entregou um envelope. Alguém pagou as passagens para a Bahia e um curso de violão para a senhora. O nome, R.M. Lívia sentiu um nó na garganta. Até depois de partir, ele continua cuidando. Sorriu a dona. Antes de ir, voltaram a Copacabana. O mar respirava devagar. Lívia colocou o relógio de Rafael sobre a areia. Os ponteiros parados, mas o tempo, dentro dela, fluía. You cantei, pai. E eu conto os compassos para mamãe, disse Isabela. Uma onda veio, molhou o relógio e brilhou em pó de ouro. O rio já abençoou, disse Lívia. O ônibus noturno deslizou entre montanhas e névoas. Isabela dormia outra vez no ombro da mãe. Lívia abriu o caderno e escreveu: o rio me ensinou a cantar, a Bahia me ensinou a sorrir, Minas me ensinou a chorar. A vida é uma harmonia. Sem uma nota, o coração desafina. Já lavei tudo com a chuva. Agora deixo o sol secar. Vou aprender a tocar não para esquecer, mas para lembrar Semdor. Fechou o caderno, encostou a cabeça na janela. O som do motor era o ritmo de um samba distante. À frente, a Bahia os esperava. Atrás, o rio guardava metade do sol nos cabelos dela. No céu, uma estrela comum brilhava no ponto exato. Lívia sorriu, a música agora tocava de dentro. O ônibus chegou à Bahia ao amanhecer. O céu cor de mel, o ar cheio de sal. Chegamos, princesa, sussurrou. Eu ouvi o mar, mamãe. De volta a Itapuã, o vento soprou quente. Dona Zita correu para abraçá-las. Eu sabia que voltaria. A Bahia nunca deixa ninguém ir embora. Naquele calor familiar, tudo parecia finalmente em paz. À tarde, Lívia levou a filha à escola de música. O professor Mauro, de voz suave e cabelos cacheados, disse apenas: o violão não é para os dedos, é para o coração. Quando ela dedilhou o primeiro acorde, a Bahia inteira vibrou nas cordas. Isabela balançava os pés, sorrindo. Lívia começou a cantar baixinho. Menina que vem, menina que vai, leva no peito o som do pai. Ao pôr do sol foram à praia. Um grupo tocava samba. Isabela entrou na roda e dançou. Lívia observava a menina, era o elo entre Helena, Rafael e ela mesma. À noite o mestre Mauro apareceu com o violão. Cantou. Quando a chuva vai embora, o mar lembra o seu nome. Lívia o acompanhou, voz e ondas misturadas. Os dias seguintes trouxeram rotina e serenidade. De manhã o café, à tarde as aulas, à noite cartas para Rafael, guardadas na velha caixa. Cada carta, uma canção inacabada. Um dia, a chuva voltou. Lívia saiu à varanda, deixou-se molhar. Um barco ancorava. O vento trouxe uma voz. Canta, Lívia. Ela pegou o violão. Começou a tocar. Isabela juntou-se, batendo palmas. O som delas viajou pela praia, unindo-se ao samba e à chuva. Quando Mauro chegou, perguntou: como se chama essa música? Sob o mesmo céu. Por quê? Porque meu pai, minha mãe, minha filha e eu estamos todos sob o mesmo céu. Uns nas nuvens, outros no mar, mas ouvindo a mesma canção. Então a Bahia não vai esquecê-la, respondeu ele. Naquela noite, durante a festa de Iemanjá, Lívia e Isabela lançaram flores brancas ao mar. Para Helena, para Rafael, para Bahia, para tudo que foi e tudo que fica, murmurou. As ondas levaram as flores. Uma vela continuou acesa, mesmo distante. Mamãe,
Ouviu? O que, filha? O mar disse, obrigada. Lívia beijou-lhe a testa. A lua cheia brilhou sobre o oceano, o samba ecoou pela praia, e a Bahia, terra de luz, chuva e perdão as envolveu com ternura. Sob o mesmo céu, onde a areia encontra o mar, onde lembrança vira canto, Lívia soube. A jornada tinha, enfim, encontrado o seu lar. A Bahia entrava na estação dos ventos do sul. Pela manhã, o mar tremia em pequenas ondas douradas, refletindo o sol como fios de ouro sobre a água. Lívia acordou cedo, abriu a porta e encontrou Isabela sentada na varanda com o pequeno violão que ganhara ao fim do primeiro curso. A voz da menina se misturava ao som das ondas frágil e pura, aquecendo o coração da mãe como o primeiro raio de luz. Acordou cedo, meu amor? Perguntou. Estou ensaiando Sob o Mesmo Céu. A professora disse que é a canção mais bonita que já ouviu. Ela sabe que foi a mamãe quem escreveu? A turma inteira sabe. Disseram que é a única música que faz a gente rir e querer chorar ao mesmo tempo. Lívia sorriu, os olhos marejados. Sentou-se ao lado da filha. Você sente falta do vovô Rafael? Sinto. Mas quando toco, parece que ele está aqui. O coração de Lívia apertou. Passou a mão nos cabelos da menina. O sol, a areia e o mar pareciam refletir todos os dias que viveram até ali. Mais tarde, Mauro apareceu no café. Entregou-lhe um convite com o logotipo de uma rádio local. Querem tocar Sob o Mesmo Céu no programa da noite. Mas só se você cantar ao vivo. Eu? Não sou cantora. É a dona da música. Só sua voz tem o fôlego da Bahia. Lívia hesitou. Tinha medo do público, medo da própria emoção. Mas Mauro disse, calmo, cantar não é para os outros ouvirem. É para você se ouvir. À noite, a praça de Santo Antônio estava cheia. Lanternas pendiam, o vento cheirava a flores e sal. Lívia vestiu-se de branco. Isabela, na primeira fila, segurava a concha antiga. Mauro entregou-lhe o violão. Lembre-se, cada corda é uma lembrança, cada nota, uma respiração. As luzes acenderam, o silêncio caiu. O coração dela batia alto, mas o sorriso da filha a serenou. O primeiro acorde soou lento, leve, cheio de vento. E a voz dela veio, trêmula, mas verdadeira. Sob o mesmo céu, chove e faz sol, mas o coração aprende a dançar entre os dois. A melodia se espalhou pela praça, tocando cada rosto. A Bahia inteira parecia cantar junto. Isabela acompanhava baixinho. Mauro marcava o ritmo no joelho, olhos fechados. Lívia ergueu o olhar. No céu limpo, as nuvens se abriram e as estrelas brilharam. Entre elas viu Helena e Rafael sorrindo um aceno silencioso. Continua, filha. Se o ouro velho brilha, é porque o amor não morreu. Mesmo distante, vivemos sob o mesmo céu. O aplauso veio como uma onda quente e profunda. Lívia chorou sem esconder. Isabela correu até ela. Mamãe, você canta mais bonito do que o mar. Não, meu amor. Eu só cantei de verdade. Mauro se aproximou, emocionado. A Bahia ganhou uma nova canção para guardar. Naquela noite, o som das ondas se confundia com batidas de coração. As pessoas levaram flores e lágrimas ao mar. Lívia, de mãos dadas com Isabela, sentiu Rafael ali em cada gota de chuva que caía suave. O vento soprou, erguendo o vestido branco. A lua refletia no mar como ouro líquido. Pai, essa canção é para você, para Bahia, para tudo o que morreu e renasceu na música. E o vento respondeu, macio. Eu sei, minha filha, eu sei. O amanhecer cheirava a sal e esperança. Bahia respirava mais devagar, como quem sonhara cantando. Lívia acordou tarde. O sol entrava pelas cortinas e iluminava o violão encostado à parede. Isabela dormia abraçada à concha, sorrindo, talvez ainda ouvindo a melodia da noite anterior. Na varanda, o mar seguia seu compasso calmo. Cada onda quebrava em risada. Lívia pousou a mão sobre o peito, mesmo distante. Vivemos sob o mesmo céu. Já não havia dor, só uma luz serena, limpa como o céu depois da chuva. Uma batida à porta. Mauro, de chapéu de palha e violão às costas, sorriu. Bom dia, cantora. Não zombe. Ela riu. Cantei só uma vez. Uma vez basta. A Bahia não precisa de muitas canções, apenas das que são verdadeiras. Você fez as pessoas acreditarem na música. Entregou-lhe um envelope. Querem publicar sua canção em Canções do Mar.
Há um pagamento. Doe para a escola de música, disse ela. Para as crianças que ainda não podem aprender. Rafael teria orgulho, murmurou Mauro. Eu só fiz o que ele não teve tempo de fazer. Sentaram-se ouvindo o som do vento nas palmeiras. A cidade começava outro dia de festa, flores, tambores, fitas coloridas. A Bahia pulsava em ritmo próprio. À tarde, Lívia e Isabela foram à praia. Levaram o violão, flores brancas e a caixa de Rafael. O vento soprava forte. Vamos cantar, mamãe? Vamos. Mas hoje é a canção da despedida. Sentaram-se na areia. Lívia tirou o relógio parado das 11h17 e o entregou à filha. Guarda, ele não mede tempo, mede lembranças. O vovô está dentro dele, está mais dentro de você. Lívia dedilhou e começou a cantar. Quando o mar fala, a terra escuta, mesmo o silêncio tem som de amor. Isabela juntou-se, a voz clara como o céu. As duas cantaram até o horizonte engolir o som. Depois, Lívia lançou as flores ao mar. Uma por Helena, uma por Rafael, uma por você e uma por mim. As flores flutuaram até sumirem na distância. O sol descia, tingindo o céu de rosa e violeta. Vamos, princesa. A Bahia ainda tem muitas músicas esperando. Caminharam pela beira d'água. Atrás, as ondas batiam em ritmo de samba, como se a própria Bahia acompanhasse seus passos. À noite, nas luzes da cidade, o rádio do café tocava, agora sob o mesmo céu de Lívia Monteiro, a canção que fez a Bahia sorrir e chorar ao mesmo tempo. A melodia escapou pelas portas, misturando-se ao vento do mar. Lívia parou, ouviu e sorriu. Isabela dançou, cantando cada verso. Sob o brilho das lâmpadas amarelas, mãe e filha giravam, os pés afundando na areia, unidas ao ritmo eterno da Bahia. Acima delas, a lua redonda refletia 1000 pontos de luz no mar. Pai, sussurrou Lívia, sua última canção virou o meu primeiro começo. O vento do mar respondeu em calor e música. E sob o mesmo céu onde a areia encontra o oceano, e a música toca a alma, tudo o que foi dor se dissolveu, restando só o amor. E a Bahia, cidade que canta com a luz, começou outro samba. 6 meses haviam passado desde aquela noite de canto, e a Bahia mudara de estação. A chuva rareara, o sol ardia mais forte, e as pedras das ruas de Santo Antônio exalavam um perfume de sal misturado ao das flores brancas dos jardins à beira-mar. Lívia ainda vivia na casinha branca junto ao oceano. Ainda abria as janelas cedo. Ainda ouvia o som distante dos tambores de samba respirando pela cidade. Mas a vida já não era a mesma, cada dia trazia uma nova melodia. E ela sabia que esse era o último presente de Rafael. O dom de escutar o mundo com o coração. Isabela crescia depressa, cabelos longos, olhos luminosos, dedos firmes nas cordas do violão. Toda tarde, voltava da escola com uma nova canção, cantando pelas ruas. Lívia a observava e via, naquela alegria destemida, o reflexo da menina que fora, só que agora sem medo de sonhar. Uma manhã, o carteiro chegou com uma carta grossa, vinda do Rio de Janeiro. A caligrafia era firme. Dentro, o convite. A canção Sob o Mesmo Céu foi indicada ao prêmio Canção do Ano no Festival Vozes do Brasil. Convidamos a autora e intérprete para a noite de gala, no próximo mês. Lívia sorriu, surpresa e hesitante. Rio, o lugar onde aprendera a cantar com o vento, onde vira o céu se abrir sobre o Cristo Redentor. Estaria pronta para voltar? A noite contou a Mauro. Ele riu, olhos serenos. A Bahia te ensinou o perdão. O rio, o canto. Agora os dois te chamam. Se não for, a Bahia vai se magoar. Tenho medo. Antes eu cantei por Rafael. E agora, diante de tanta gente, agora você canta por si, por Isabela, pela vida. Toda canção verdadeira é uma oração. Isabela pulou de alegria. Vai, mamãe. Quero ver você na TV. Lívia riu, mas sabia. As canções precisam partir do coração de quem as cria. Um mês depois, mãe e filha estavam outra vez na estrada. O ônibus cortava colinas douradas, minas cobertas de névoa, cidades adormecidas. Quando o rio despontou sob o sol, Lívia sentiu uma porta se abrir dentro do peito. O ar salgado voltou, quente, familiar. O teatro municipal reluzia cúpulas de bronze, lustres de cristal, eco de séculos. No camarim, ela vestiu branco, prendeu uma flor nos cabelos. No espelho, viu outra mulher. Não a jovem de São Paulo, nem a viúva das chuvas de Minas, mas a luz viva da Bahia.
Mauro não fora, mas enviara um bilhete. Quando a voz tremer, respira. Quando o coração doer, canta. A Bahia vai te escutar. Ela guardou as palavras na palma da mão. As luzes se acenderam. O nome dela ecoou. Diante da plateia, Lívia respirou fundo e deixou o silêncio respirar com ela. Sob o mesmo céu, o amor não termina, e ele muda de forma, vira chuva, vira luz. A voz dela não era forte, era verdadeira. Cheirava a mar e a saudade. A plateia inteira ficou imóvel. No canto do palco, Isabela a olhava, o violão apertado contra o peito. Quando terminou, o teatro explodiu em aplausos. Gritaram o nome dela, o nome da Bahia. Lívia chorava e sorria ao mesmo tempo. A música já não lhe pertencia. Era eco da Bahia, de Minas, do Rio, de todos os corações que amam e perdoam. O que faz essa canção tocar tanta gente? Perguntou um repórter. Porque vivemos todos sob o mesmo céu, respondeu Lívia. E o céu sempre escuta quem aprendeu a perdoar. Mais tarde, foi com Isabela até Copacabana. O mar estava igual imenso, azul, eterno. Voltamos para a Bahia amanhã, mãe? Amanhã sim. Mas hoje à noite, cantamos de novo. Sentaram-se na areia. As notas se misturaram ao barulho das ondas. O céu se encheu de estrelas. Obrigada, Bahia. Obrigada, pai. Obrigada, vida, murmurou ela. E o vento respondeu. A música nunca morre, filha. Ela só muda de céu. Lívia fechou os olhos. Não havia mais palavras, apenas o som do próprio coração. Na manhã seguinte, o rio acordou dourado. As gaivotas riscavam o céu, o mar sussurrava promessas. Lívia tomou café olhando o horizonte. Isabela dormia abraçada ao violão. Rafael deve estar sorrindo agora, pensou. Abriu o caderno e escreveu. Música não é voz, é a respiração da memória. Cada vez que toco, Rafael, Helena, Bahia e eu voltamos a viver um pouco. Fechou o caderno. O som das ondas batia no mesmo compasso do seu coração, calmo, inteiro, sem medo. Quando Isabela acordou, disse sonolenta, sonhei com o vovô. Ele disse que a Bahia está esperando. Então não vamos fazer, lá esperar, princesa. Partiram no trem da manhã. As montanhas ficaram para trás, o céu se abriu, azul e novo. Ao avistarem a Bahia, o vento salgado invadiu o vagão. O tambor do samba os recebeu de longe. Lívia sentiu. O círculo estava completo do medo à coragem, da perda ao amor. A casa branca, o telhado vermelho, o mar na porta. Os vizinhos trouxeram flores e risos. A Bahia os acolheu como mãe. À noite, Lívia foi à praia sozinha. Levava a velha caixa de Rafael. Dentro, o relógio parado às 11h17. Não o consertou. Enterrou-o na areia. Pai, o meu tempo continua. O seu repousa aqui, onde a música nunca morre. O vento tocou-lhe o rosto. Isabela correu até ela com o violão. Mãe, fiz uma canção nova. Então canta, meu amor. E a menina cantou. A chuva virou canção. O sol virou abraço. E o amor, mãe, virou Bahia em mim. Lívia chorou sorrindo, abraçando a filha. Ao longe, uma silhueta prateada caminhava na beira d'água alta, cabelos brancos, passos lentos. Um piscar, e o vulto se dissolveu na bruma. Adeus, pai. Até a próxima canção. Sentaram-se. O som do violão se misturou ao samba que vinha da cidade. A Bahia cantava com elas infinita. O mar se acalmou. No céu, as estrelas piscavam como notas de uma partitura celeste. Lívia ouviu dentro de si o verso final da canção ainda não escrita. Tudo o que o amor toca nunca morre. E a Bahia, entendendo, soprou uma brisa suave, levando a melodia para o mar o eco da eternidade.